diferenciado aí com a rapaziada. Já zera já, fi. Não, eu tenho medo de zerar e quebrar um cabo. Mas a diferença do caralho, um peso só voltando. Essa conseguiu. Olha as costas dele trabalhando, João. É absurdo, né, cara? Bom que ele tá com detalhamento muscular bom, se dá pra ver muito bem isso aí trabalhando. Mano, acho que você nunca teve com o peso que você tá com uma qualidade muscular tão boa. Melhor físico, sem dúvida. Melhor começo de off. Subir muito peso, sem embaçar. Tem aquele estado que você começa a ganhar muita pouca massa e mais retenção. Eu não compensa mais. Acho que dá pra chegar no 100. Nem passando mais. Acho que chega no 100, aí vai começar a zoar. Ficou 80 aí, menino. Vamos lá então. Vai. Mais um. Puxa mais um. Só mais um. Puxa. Força. Vai. Dois. Vai, 3, 4, 5. Tá leve, pai, tá leve. Ó o espelho aí, ó. É você contra você, bora. Tá leve. Vai, mais 5, pai, consegue? 1, 2, 3, bora. Mais uma, hein. Aê, vou mandar aqui agora. É louco, bora, mano, bora. Concentra. Tá leve, bora. Pega o antebraço do rapaz, ó. Se liga nessa sequência. Manda ali, ó, no cross. Já vem aqui no halter. Acabou o halter, já joga pra barra já. Isso aqui é só pra quem sabe, né, filho? O que tá rolando aqui, pai? Vai zerar? Zerou. Eita! Ih, Joel, agora não tem. Agora não tem desculpa, pai. Tá pequenininho, hein? Bora. 100 quilos? Bora. Doutor versus criação. Ó, zerou? Zerou. Tirou onda, hein, Vitor? Ó, de boa as costas, ó. 100% trabalhada. Tô, tá leve. Bora. Leve não tá, não. Vai. Boa. Boa. Bora. Você é louco, filho? Daqui, ó, vou mostrar pra vocês. Pega a visão. Aí, ó, 60 quilos cada lado, 120. Acho que tá faltando leitinho na dieta, viu? Aí, ó, um cara aqui desse tamanho, fica leve. Agora pra mim, tô começando ainda. Ó, você é louco. Bora. Vai, Vitão, eu sei que você consegue. Aê. O João não tem o que falar, né, mano? O cara tem uma força que não é desse mundo, velho. Bem concentrado, ó. E aí, pai, tá de boa o treino? Ah, tá até dançando, ó. Tá leve, tá tranquilo. Cê... Olha o que os caras fizeram comigo. Dá sua opinião. O cara me colocou pra fazer 60 quilos cada lado, velho. 120. Pô, 120, mano? Ih, sai fora. Ele ajudou, mano. Porque se for sozinho, eu não Mas consigo. Mas você aguenta 120? Ah, tem que aguentar, né? Tem que aguentar. Quer dar um beijo na minha câmera? Ah, vai. Como é que você tá? É, não? Pera aí, galera. Esse aí, é o pai. Vereador que diz que não é vereador. Vamos usar a bolsa maromba? Vamos disponibilizar. Vamos ver, sim. A academia já tá aí, ó. Agora só falta a bolsa. Olha os pequenininhos. Olha o tamanho da braceta dos caras. Galera, falei. Vocês viram que quarta-feira com exclusividade. É o único dia do ano na academia. Vem, não. Parece que vem mais de porra. Esse cara é um homem de negócios. É, os caras combinam, vem 5 da tarde, não tem esse gás aí que vocês têm. O cara treina, esse aqui treina 4 da manhã, rapaz. Eu sou pai de família, rapaz. Eu trabalhar, né? Tem que trabalhar. Pego tão pesado igual os caras, mas pelo menos eu tento fazer um pouco concentrado. Bem concentrado a volta. Brabo. A stacked bro. Sei lá. Power Builder.
já competiu bodybuilder, já competiu powerlifting, ganhou a porra toda. Fala quanto que é o teu peso aí no agacho, no supino. Entrei no levantamento da terra, já fiz 400 quilos para dois movimentos. No agachamento já fiz com 390 quilos. O supino já fiz com 230 quilos também em treinamento. Competição ainda 390 de terra, 375 de agacho, 225 de supino. Recorde, tem recorde mundial na categoria, tem um monte de atleta do Santos. Agora, mano, parabéns. Merecedor demais, rala aqui na região. Em breve você tá na América Inclusive. Chega aí, você, grandão. Eu escrevi alguns campeonatos aí. Como é que eu posso meter um ombro desse aqui? Isso aqui é um segredo, filho. O Joneiro aqui tá fechado, gente boa demais. Conheci ele aqui ano passado, que eu cheguei aqui na academia. Ele que representa a loja de suplemento aqui. Tem a marca de roupa dele aqui, ó, Be Strong. É gente boa pra caramba, tem parceria lá com a farmácia. Que massa aí, velho? Com a galera de você aí, pô. Aí, ó. Sorrisão bonito da porra, meu irmão. Prega essa aqui história, tá na América Cruz também. Fala um pouquinho da tua história. Sou novo aqui na cidade, praticamente. Consegui fazer parceria com o Fernando, né? Que é o dono aqui da Start. Fechamos uma parceria bacana. O vereador ali da Maromba, né? Tipo assim, já consegui subir algumas vezes aí. Tô melhorando, graças a Deus. E esse ano nós vamos subir de novo aí. Com uma qualidade melhor. Você tá treinando com esse grandão aqui? Ele me ensinou algumas coisas de agachamento. Você tem como fazer uma demonstração de algum levantamento aí? Vamos fazer, vamos montar a barra e fazer. Vai. Vai. Bora, filho, bora! Bora! Vai, porra, levanta, caralho! Vai! Bora! Pode colocar mais carga aí. Ô, louco, Gabi, bem mais, mano. Fez brincando aí. É? Então vai lá, então. Então vai lá, então. Bora, monstro. Bora, Estevão. Bora, filho. Bora. Vamos. Vai, é muita planta. Estevão Powerbuilder. Ele é um jogador antigo, tá ligado? Ele joga, ele é gamer. Tira a camisa aí. Vamos? Oh. Só a camisa aí. Sim, assim, ó. Tá voando, hein? Aí, mano. Faz o duplo bispo aqui. Saca o bispo aí, mano. Vai, duplo bispo aí, caralho. É, porra, aí, ó. É mão golão? Não, agora é só. Se olhando pra ele, você acha que você consegue fazer alguma coisa nele? Ah, tem que querer, que nem você falou, né, cara? É difícil você já falar assim, né, de consegue, porque todo mundo consegue, né? Todo mundo, vai depender. A gente tem uma melhor equipe aí, capacitada. Tem vontade de treinar? Entendeu? Então vai dormir. Vai dormir. Valeu! Agora